Seu Toninho, depois daquela chuvarada toda de ontem à noite, a ponte dos troncos ficou toda destruída. E nós teve que cortar tudo pra trás. Como é que nós vamos fazer pra chegar e dar comida pros animais? Ah, mas eu não acredito. Eu sabia que isso ia acontecer logo. Tava demorando. Eu tinha que ter visto isso antes. Agora a gente vai ter que arrumar outro caminho. De qual? Ué, não tem jeito. Vamos ter que ir pelo meio da plantação, ué. No meio daquele milharal todo? Que não dá pra enxergar nem um palmo na frente do nariz? Ô, Sotô, o senhor me desculpa, mas eu acho que nós vamos se perder. É melhor eu cuidar das ferramentas enquanto você pensa mais um pouco aí. Tá. Bom dia, padrinho. A sua bênção. Ô, oh, bom dia, filho. Deus te abençoe, meu filho. Então, quais são as novas? Acabei de ler no jornal que passou uma chuva brava por aí ontem. Tá tudo bem? Bom, com a gente tá sim. Mas a ponte dos troncos lá quebrou. E não dá pra passar naquele buraco enorme. Só que a gente precisa chegar até o curral, né? Pra alimentar os animais, e eu não sei como. Nossa, mas que confusão. Acho que sem usar a ponte, só se for por dentro do milharal mesmo, né? Mas aí que tá o problema. Não dá pra gente ver nada naquele meio. E a gente vai acabar se perdendo. E o senhor sabe exatamente como que faz pra chegar lá, Dindo? Peraí, deixa eu pensar. A gente sai da fazenda, pega aquela estradinha pra lá, passa a ponte, anda um tempão e depois vira para a esquerda. E anda mais um pouco. Sim, mas o senhor sabe quanto anda? É claro, eu conheço essa fazenda como a palma da minha mão. É por volta de uns 3,5 km no primeiro pedaço. E mais uns 2 km no segundo. Pelas coordenadas que o senhor me passou, deu para perceber que as duas estradinhas que levam até lá formam um ângulo de 90 graus. Eu tava pensando que se a gente unir os três pontos, a sede da fazenda, a curva da estrada e o curral, encontramos um triângulo retângulo. Isso nos ajuda bastante, porque a linha reta que vai da sede da fazenda até o curral vai ser o melhor caminho para vocês seguirem sem se perder lá no meio. Mas como é que a gente faz para descobrir qual é essa distância entre a sede da fazenda e o curral? Para isso, a gente usa o Teorema de Pitágoras. Esse teorema diz que o quadrado da medida da hipotenusa é igual à soma dos quadrados das medidas dos catetos. O teorema vai ser útil no nosso caso porque a gente sabe quanto medem dois lados de um triângulo retângulo, que são dois catetos, e quer saber quanto mede o outro lado, a hipotenusa. Eu vou chamar a sede da fazenda de A e o curral de C. Fazendo os cálculos, vemos que é aproximadamente 4 quilômetros. Nossa, meu filho, eu tô vendo que você aproveitou bem as aulas de matemática. Bem, então eu tenho que andar uns 4 km pelo milharal, não é? Isso mesmo. É, mas agora eu tô pensando aqui, se eu não consigo enxergar pra onde é que eu tô indo, como é que eu vou saber pra qual direção eu tenho que andar quando eu sair da série? O ângulo que vai determinar a direção a ser tomada para ir até o curral é aquele formado pelo segmento AC e a horizontal, que é o segmento AB. E nós descobrimos o valor desse ângulo a partir do cálculo do seno ou do cosseno. É, mas como assim seno e cosseno? Para entender o que é seno e cosseno, vamos ao triângulo retângulo. Num triângulo retângulo, o cateto oposto é aquele que está do outro lado em relação ao ângulo, ou então, para onde o ângulo olha. O cateto adjacente é aquele que encosta no ângulo. Agora, podemos definir o seno e o cosseno. O seno de um ângulo é a razão entre a medida do cateto oposto e a medida da hipotenusa. Já o cosseno é a razão entre a medida do cateto adjacente e a medida da hipotenusa. Para achar o ângulo, a gente pode utilizar tanto o seno quanto o cosseno. Vamos fazer os dois? O seno do ângulo alfa é 2 km, que é a medida do cateto oposto, dividido por 4 quilômetros, que é a medida da hipotenusa. Quando dividimos quilômetro por quilômetro, as unidades de medida se cancelam e o valor do seno e do cosseno são valores sem unidade e eles são adimensionais. No caso, o seno de alfa é 1 sobre 2. O cosseno do ângulo é 3,5 km, que é o cateto adjacente, dividido por 4 quilômetros, que é a medida da hipotenusa. No caso, o cosseno de alfa é a raiz de 3 sobre 2.
Com esses resultados, a gente olha uma tabela de senos e cossenos e vê que o nosso ângulo é 30 graus. Peraí, mas de onde surgiu a tabela que você usou para descobrir o ângulo? A construção das tábuas trigonométricas sempre esteve associada a estudos astronômicos. Georg Joachim Hedicus, um dos discípulos de Copérnico, dedicou 12 anos da sua vida à criação de duas das tábuas mais notáveis de toda a história, usadas ainda hoje. A primeira delas lista os valores das 6 funções trigonométricas: seno, cosseno, tangente, cotangente, secante e cossecante, com 10 casas de precisão para intervalos de 10 segundos de arco, totalizando 32.400 arcos diferentes. E a segunda lista apenas o valor da função seno, mas com 15 casas de precisão. Porém, antes dele, os hindus e os gregos, por exemplo, já possuíam suas próprias tábuas trigonométricas. Toda essa precisão sempre foi necessária, porque as observações astronômicas se baseiam em movimentos que parecem muito pequenos quando observados da Terra. Nossa, mas quanta coisa que eu não sabia! Pois é, mas vamos em frente. É preciso lembrar agora que o cosseno e o seno de um ângulo dependem apenas do ângulo, e não do tamanho de um triângulo retângulo. Sabemos que dois ou mais triângulos retângulos com um dos ângulos agudos iguais são semelhantes. Nesse caso, as razões que determinam o seno e o cosseno desses ângulos também serão iguais. Bom, sabendo o seno ou cosseno, a gente encontra um ângulo. E esse ângulo nos indica uma direção em relação, por exemplo, a uma reta fixa. Bom, no nosso caso, então, o ângulo que vai determinar a nossa direção é de 30 graus, é isso? Exatamente. A gente sabe que vai ser preciso caminhar ao longo da reta que faz 30 graus com a estrada da fazenda, para poder chegar no curral. Agora é só pegar uma bússola e um transferidor, que o problema do senhor está resolvido. Ah, meu filho, mas eu não tenho ideia de onde foi parar a minha bússola. Ela sumiu um tempão, e aí eu não comprei outra. Mas eu tenho o meu transferidor. Então, com ele a gente mede o ângulo. E para manter a direção do caminho, ao invés da bússola, vamos usar a semelhança de triângulos. É simples. A gente usa um transferidor para marcar os 30 graus com a estrada que vai dar na sede da fazenda. E então, é só andar em triângulos semelhantes ao original, só que menores. Para manter a proporção do triângulo maior, é preciso andar 3 passos e meio e 2 passos, ou 3 metros e meio e 2 metros, mantendo o ângulo reto. Assim, a gente sempre volta ao ponto pertencente ao segmento AC. Fazendo isso diversas vezes, conseguimos manter a direção original até chegar no curral. Poxa, mas que boa ideia é essa, meu filho? E não é difícil, não. Ô, seu Tom, quer dizer que o senhor já sabe como é que chega no curral? Ah, já sei sim, Bento. Graças a esse meu afilhado querido. Vai lá, Bento. Chama o pessoal que eu vou explicar direitinho como é que nós vamos fazer. Opa, tá certo então, seu Tom. É pra já. E quem diria que a trigonometria ia ser tão útil num lugar tão carmo como esse? Muito obrigado pela ajuda, viu, meu afiado? Eu tenho certeza que a sua carreira vai ser muito promissora. Ah, que é isso, Dindo. Sempre que precisar, estou às ordens. E logo vou aí fazer uma visitinha pro senhor. Vem sim, meu filho. Até logo. Até.